aqui no Parque Aquático Aldeia das Águas para gravar um especial de A Filha da Minha Professora. O parque é muito legal e vocês vão ver tudo no filme. E se você mora aqui no estado do Rio, vale muito a pena vir visitar. A gente vai deixar o site deles aqui na descrição. E a gente está se divertindo muito aqui. Espero que vocês gostem do filme. Sou Papiti. Férias de verão com você, minha irmã. Eu também, Antonella, vai ser muito legal. Ai, eu tô ansiosa demais pra fazer várias coisas de irmãs. A gente pode ir no tobogã, tirar foto, ir na tirolesa. Nossa, vai ser demais. Sim, vai ser muito legal. Eu também chamei o Yuri e a Isadora pra ir com a gente nessas férias. Ainda não acredito que eu tenho uma irmã e uma família. Eu quero aproveitar o máximo disso. Não se preocupa, Antonella. Você vai adorar o resort. É muito legal. Ai, tô ansiosa. Mas agora vamos terminar de arrumar nossas coisas pra encontrar o Yuri e a Isadora lá na frente. Vamos. Coisa tem nesse resort. Nossa, olha só, a gente pode ir nesse tobogã aqui. Nossa, depois nesse escorregador aqui na piscina de ondas. Essa banheira aqui vai ser genial. Olha esse aqui. Olha aqui. Nossa! Gente, eu tô muito ansiosa. Vamos mais quatro. Vamos, vai. Mas faltam vários. Vai ser muito bom pra gente essas férias. Graças a Deus a gente tirou férias antes de começar o próximo semestre, né? Finalmente a gente vai poder descansar. Verdade. Cara, vai ser muito legal. Eu tô muito ansiosa. A gente pode ir na tirolesa, hein? Verdade. A gente tem que ir. Acho que a gente pode planejar essa também, que é assim, ó. Vai ser muito legal. Gente, a piscina de ondas, ó. Sim, é maravilhoso. Cara, tem que ir. Bem, nossa, vai ser muito legal. A gente pode ir na sauna fazer um spa-day das meninas. Mal posso esperar pra passar o dia inteiro com a minha irmã. Lívia, eu posso falar um pouquinho com você? Ué, Yuri, pode falar. Não, é em particular, Lívia. Vem comigo. Ai, mano, vai ser demais. Ué, Yuri, o que foi? Lívia, você não vai me deixar de lado nessas férias não, né? Como assim, Yuri? Ah, é que com toda essa história da sua irmã, a gente se afastou. E faz um tempo que a gente não passa um dia sozinhos. Yuri, mas é uma viagem de família. Eu convidei você. Tá, eu sei. Mas não esquece que eu ainda sou seu namorado, tá? Calma, Yuri. Eu vou passar tempo com todo mundo. Todo mundo junto. Tá bom então. Sim, dizem que ele é o maior tobo-água da América Latina. Mentira, que maneiro, mas eu não sei se eu tenho coragem de ir, tá? Isadora, você acha que a Lívia vai passar as férias inteiras com o namoradinho dela? Ah não, relaxa. Ela é bem de boa com isso. Ela vai ter tempo pra vocês dois. Então tá, né?
Muito bem, galera, vocês estão prontos? Sim. Beleza, então, ó, já vamos colocando nossas coisas, nossas mochilas no carro pra já sair pro resort. Bora. Vamos! Lívia, vamos voltar a boca depois, tá? Não esquece! E Lívia, a gente também vai na piscina de ondas. Não esquece, tá? Eita, hein? Que climão! Gente! Olha lá a Emily! Nossa, gente! Verdade! É ela mesmo! O que será que ela tá fazendo aqui? A Lívia e a Antonella chamaram eu e Yuri para passar férias aqui nesse resort com elas. Ai, que legal! Os meus pais também estão hospedados aqui. Ai, eu nem contei para vocês. Eles recuperaram o emprego. Sério? Que bom, Emily! Aham. Mas eu tava meio no tédio aqui. Não conheço ninguém e a Melissa não pôde vir comigo. Ah, Emily, se você quiser, você pode andar com a gente, né? Sim, sim, verdade. Ah, se não tiver problema para vocês... Relaxa, Emily. Passado é passado, você sabe. Nós somos seus amigos agora. Ah, bora então, gente. Então vamos.
mas eu fico feliz pelo Yuri e pela Lívia agora. Eles se merecem, eles se gostam muito. Verdade. Agora que as coisas acalmaram, porque, nossa, tava tudo muito complicado. Foi Jade, Natan, Luiz Henrique, aquele negócio do meu primo, não sei se você lembra. Foi você, né, Emi? É. Acontece. Aí agora as coisas estão muito mais calmas. Verdade. Pelo menos a Lívia tem alguém, né? Eu me sinto sozinha às vezes. Pois é, eu me sinto assim também. Parece que eu não dou certo com ninguém. Você lembra do desastre, foi o Pedro, né? Pelo amor de Deus. Não, e eu que não dei certo nem com o Yuri, muito menos com o Luiz Henrique. Nossa, mas os meninos da nossa escola também, hein? É tudo babaca, não sobra um que preste. Mas aqui, será que não tem nenhum menininho bonitinho aqui, não? Nossa, verdade, né? A gente podia dar uma olhada. A piscina ali de cima fica bem cheia. Nossa, com é certeza verdade. Tem alguém. Aí a gente vai lá. Porque também a gente tem que pensar na gente, né? Não adianta ficar pensando só no Yuri, na Lívia, enquanto a gente tá aqui sozinha. Porque a gente também merece. A gente tem que ter essa outra visão, verdade, né? Verdade, eu concordo com você. Pra gente. Falou tudo. Eu super apoio a gente encontrar algum menininho por aí pra andar com a gente, pra andar pelo resort. Imagina se o menino ainda for gatinho. Tipo o amor de verão, sabe? Até as férias acabarem. Seria um sonho, Perfeito. Emily. Mas a gente também tem que sair daqui, né? Pra gente ver as pessoas verem a gente. A gente faz um stories pra mostrar que a gente tá no resort e não tá sozinha. Deu super top essa ideia, hein? Mas e se a gente levar um fora? Isadora, o não a gente já tem. Agora a gente tem que ir atrás da humilhação, sabe? E se não der certo com um, a gente vai pra outro. E é isso. É isso aí, então, que vai ser mesmo, né? Então é isso, chega de falar de casal, Yuri, Lívia. Agora nós vamos focar no nosso e ir atrás. Certíssimo, vamos. Ai, aqui é tão bonito. Eu tô muito feliz que eu tô aqui com vocês. Com meu namorado e com minha irmã. Eu amo vocês. Tá bom, Lívia. O que que a gente vai fazer agora? Ah, não sei, irmã. O que que você quer fazer? Ué, Lívia, você vai primeiro com a Antonella? Eu achei que você ia ficar comigo agora. Ah, vamos se divertir nós três, gente. Não tem espaço pra namorado. É coisa de irmãs. Lívia, a gente já se distanciou pra caramba porque esses dias você só tem ficado com a Antonella. Eu te mando mensagem e você nem responde. E agora que a gente tá aqui na viagem de férias, você também vai me ignorar? Quanto drama, Yuri. Eu achei minha irmã desaparecida. Não é drama. Eu só queria ficar com você. Yuri, eu fiquei 14 anos longe da minha irmã e você não consegue ficar um dia longe dela? Me poupe, né? Não é isso, Antonella. Mas é que eu conheço ela muito melhor do que você. Yuri, você não tem compaixão. Eu passei esses anos todos morando com a bruxa da minha madrinha. Sem família, sem amigos, sem ninguém. E agora você quer estragar o meu dia com a minha irmã? Ei, Antonella, também não é pra tanto. Não precisa se vitimizar. Me vitimizar? Você não tem lugar de fala nisso. Você sempre teve família, a Lívia, amigos. A Lívia é minha namorada. Eu e ela sempre tem que fazer fui sozinha. Minha madrinha eu sempre não falo me botou. Você quer estragar o meu momento com a minha irmã? Ela só me ignora agora. Cara, WhatsApp, eu tenho mandando mensagem. Agora, você não respeita. Yuri, você é meu namorado. Antonella, você é minha irmã. Eu vou passar o dia com os dois. Não, não dá pra passar o dia com a Antonella, Lívia. Ela vai estragar o nosso clima. O problema é seu. Isso é uma viagem de família. E você nem é da família. Eu sou seu cunhado agora. Ah, me poupe, né? Gente, já sei. A gente vai revezando, calma. Eu passo meia hora com o Yuri e passo meia hora com você. E daí cada hora eu fico com um. Eu achei isso bem injusto, né? Porque esse dia era pra ser nosso. Mas tudo bem. Tá, né? Se não tem outra escolha. Tá, e quem vai ficar a primeira meia hora com a Lívia? Eu! Vem, irmã! Thank you.
gosta muito do Yuri, né? Não, nada a ver. Eu até gosto dele, sim. Ah, é que não parece. Vocês estão discutindo muito hoje. Eu não tenho nada contra o Yuri. Mas ele tem que entender que eu quero passar o máximo de tempo com a minha irmã, que é você. E ele fica com aqueles ciúmes bobo. E isso me irrita. Mas eu gosto muito de vocês. Vocês têm que se dar bem. Então fala pro Yuri segurar aquele ciúmes bobo dele. Porque da minha parte tá tudo bem. E você não vai me trocar por namorado não, né, Lívia? Claro que não, Antonella. Eu nunca faria isso. E lembra, Lívia, isso é uma viagem de família. Você nem deveria ter chamado o Yuri. Enfim, vamos esquecer esse assunto e vamos aproveitar a viagem. Vamos. Passando, ele é bonitinho. Calma aí, não tem sonho não, ele tá com os dois amigos. Ah não, mas não é feio. Claro que não, Isadora. Mas eu sou namorado da Lívia, né? Parece que ela se esqueceu disso. E você vai estragar sua viagem só por causa disso? Claro que não. Já deu tempo da Antonella. Eu vou lá falar com a Lívia. Namorado da Lívia passando. Olivia, já deu meia hora, né? Agora é minha vez de ficar com você. Que meia hora, Yuri? A gente tá aqui não tem nem 15 minutos. Claro que não. Vocês já estão aqui há mó tempão. Eu quero conhecer melhor a minha irmã. Antonella, para com isso. Já deu seu tempo. Vamos, Lívia. Finalmente, um momento a sós, sem a Antonella. Yuri, por que você não tá gostando dela? Lívia, eu gosto dela. Ela é sua irmã, mas ultimamente as coisas têm ficado meio estranhas entre a gente. Por causa dela. Como assim? É que você tá dando muita atenção pra ela. E eu sei que ela é sua irmã, mas você também tem outra vida. Você é minha namorada. E eu gosto muito de você. Eu não quero ficar separado de você porque você encontrou ela de novo. Toda a família tá muito feliz porque a gente encontrou ela. Eu também tô feliz, Lívia. Mas só que ela quer ficar o tempo inteiro grudada com você. Tá, Yuri. Desculpa, eu vou prestar mais atenção. Tá, Lívia. O importante é que a gente tá aqui agora. Pronto, Yuri!
Já acabou seu tempo. Lívia, vamos correndo para aquele tobogã. Eu quero muito ir, por favor. Antonella, eu não sei se você percebeu, mas você tá atrapalhando a gente. Ué, mas já deu uma meia hora, Yuri. Rala, devolve a minha irmã. Quer saber? Eu já tô de saco cheio, Antonella. Saco cheio porque ela é minha irmã. Mas ela é minha namorada e você não deixa passar. Você tá querendo roubar ela de mim, ela. Porque esse tempo todo você é a minha família. É, mas agora você, tá só fica com ela. Eu quero ficar com ela agora, também. Garoto. A Lívia também eu é minha namorada. Eu sou do sangue dela, sou irmã dela. Tô nem aí. Você é quem? Você é a mesma mãe. Eu sou da família também. Eu fui ao céu durante muito tempo. Você tá aqui, garoto. Você nem é da família dela. Para, cara. Você nem é da família. Você não é minha cunhada. Você não é minha família. Ela é minha irmã e acabou. Ela é minha namorada, hein? Ela é minha irmã. Eu não sei nem porque você tá aqui, se coloca no seu lugar. Isso daqui é uma viagem de família. Você sou, nem é da família, você é convidado. Cunhado, você sabe disso, você era não pra ter vindo é, também. Você não é, você nunca vai ser. Sou sai sim. Daqui, garoto. Você deveria me aceitar. Mano, eu não vou te aceitar, você tá querendo roubar a minha irmã. Você tá aqui com ela, você minha namorada. Você tá querendo roubar poxa, ela de mim. Não tô querendo roubar, não. Cara, você não é da assim, família, não é, Liz? Assim. Ué? Onde que você foi? E o som que você fez? Eu não fiz nada. Claro que fez. Eu vou atrás da Lívia. Não, eu que vou. Deixa ela. Lívia, Lívia. A Lívia. Sua irmãzinha tá te procurando. Lívia, sua Lívia. Tá te procurando. Lívia, sai você, eu vou achar primeiro. Lívia. Meu Deus. O Yuri e a Antonella estão perdendo a cabeça. Nossa. Desse jeito, a viagem tá ficando insuportável. Nossa, cara. É tão impossível assim encontrar alguém bonitinho e legal. Desse jeito, a gente vai ficar sozinha pra sempre. Aqueles meninos bonitos nem deram bola pra gente. Lívia? O que, que você tá fazendo aqui sozinha? Shhh. Calma. Eu tô escondendo do Yuri e da Antonella. Ué, por quê? Eles estão brigando muito por causa de mim. Os dois querem ficar comigo, só que eles não se dão bem. Pois é. O Yuri tava morrendo de ciúmes quando a gente encontrou ele. Eu não sei mais o que eu faço. Tá difícil. Era pra ser férias legais com todo mundo. Só que não tá dando nada certo. Ah... Já sei. Fica com a gente. Deixa o Yuri e a Antonella se resolverem pra lá. É, a gente tá tentando achar algum menino bonitinho por aqui pra gente pegar o número ou o Instagram. Você pode tentar ajudar a gente. Por que vocês estão fazendo isso? Ué, Lívia, não é todo mundo que tem namorado igual você. Tá bom, então. Vamos. Ó, tá muito difícil, tá? Impossível, os meninos bonitinhos que a gente acha não querem passar o número pra gente, ou então não seguem de volta. Mas é que também não tem muito ou não são legais, entendeu? É, por isso que a gente tem que ficar procurando. Ai, olha lá, ele faz seu tipo. Nossa, verdade. Ó, tem mais, hein? Tem mais dois. Olha, tem mais dois. Ai, gente, então vocês dois. Dois. Será que são legais tão mesmo? Sei lá. Tem coragem, gente? Ah, quem é essa? Eles não têm uma cara muito boa, não, né? Eles parecem que tá de mal família. Eles estão comendo, né? A gente vai atrapalhar eles comendo. É. Aí vai, eu quero ver. Aí chega lá, leva um fora. Vocês vão... Nossa. Ah, achei! Nossa, a finalmente achei. Vem, Lívia. Lívia, ela é punida agora, ela não, tem que ficar comigo. Vem, Lívia. Olha o que você fez. Você que fez isso, você que empurrou. Você é idiota, você empurrou ela lá. Valeu, gente, eu já tava seca. Vem, Lívia, deixa que eu te levanto. Vem. Não, eu que levanto, eu levanto ela. Vem cá, Lívia. Vem cá, vem. Ela volta sozinha. Isadora e Emily, vocês não acham que a Antonella deveria parar de se intrometer no namoro dos outros? Ah, eu acho... Sei lá. Não, Yuri. Eu tenho certeza que elas concordam comigo, que sou irmã dela, que é muito mais importante do que namorado. Né, meninas? Ai, gente, eu acho que vocês não deveriam... Certeza que elas concordam comigo. Eu conheço você ela muito melhor dela? Do que você. Ai, já tô gente, muito mais tempo com ela. Você e toda vez nada, que eu protegi ela, você não fez dela. Nada. Você só humilhou ela eu e agora você não fica com ela. Me poupe, né? Você vem se achando melhor que as pessoas. Eu sou irmã não. Dela. Eu sou, irmã cara, e daí se você é irmã, eu sou uma pessoa assim da família, sou seu cunhado, eu te aceito. Aí você acha o quê? Ela é minha irmã, eu tenho que passar mais tempo com ela que você. Namoradinha.
Cara, ah não, eu não aguento mais isso. Chega! Com ela. A viagem acabou, eu vou embora. Ué, como assim, líder? Vocês estragaram todo o clima. Eu vou falar com a minha mãe pra gente voltar pra casa. Não, Lívia, mas são as viagens de férias da nossa família, né? Não mais. Vocês estão fazendo isso e tá muito cansativo. Já chega, eu não quero mais. Já deu. Mas, Lívia... Mais nada. Arrumem as coisas de vocês, eu já tô cansada. A gente vai embora desse resort. Viu só o que você fez? Você não se enxerga mesmo, né, garoto? Nem você. Que babado foi esse? Não sei. A gente chegou hoje e já vai ter que ir embora por causa dessa confusão. Mas ó, ainda bem que a gente não tem namorado, né? Pelo menos a gente não passa por isso. Verdade. Vantagens. Mas enquanto a gente não vai embora, vamos esquecer esse negócio de menina e aproveitar um pouco. A gente quase não nadou, não fez nada, né? Vamos? Vamos. Ai, gente, cadê a Emily? Daqui a pouquinho eu já tô indo embora, não deu pra gente ir no toboágua. Isadora. Ai, que bom que você apareceu, né? Eu peguei o Instagram de um menino muito lindo que tava na piscina. Sério, ele é muito lindo. Deixa eu ver. Ó, tá aqui. E tipo assim, ele também tá hospedado aqui no resort. Caraca! Sabe? E aí ele me chamou pra sair. Mano, ele é famosinho, ele é tá? Sim. E... Ai, você tá 22 mil seguidores. Ele é muito lindo, Isadora. Muito lindo. Já curtiu só dele, né? Já. Legal. Mas vamos lá aproveitar um pouco, porque a gente não aproveitou nada antes que você saia com ele. Não vai dar, Isadora. Então, é que eu marquei com ele agora. Ele tá ali me esperando. Ah, Emily, eu achei que você fosse aproveitar o resto do dia comigo. Eu não sei onde tá nem Antonella, nem Lívia, nem Yuri. Eu perdi os três. Eu achei que você fosse aproveitar comigo. Eu não consegui nenhum menino e meio que você que tava me fazendo companhia. Isadora, mas ele é lindo, tipo, muito lindo. Leva em consideração. É. Mas se você não quiser que eu vá, eu posso ficar aqui com você. Não. Pode ir. Então tá. Tchau, Isadora. Voltou? Voltei. Eu pensei assim, você me fez companhia o dia inteiro. E você também não conseguiu nenhum menino, então deixa pra lá. Eu vou te fazer companhia. Sério, Emily? Nossa, eu não esperava isso de você. Pois é. Mas ó, vamos aproveitar antes que você vá embora. Sim, vamos então, né? Vamos. Eu não fiz nada. É culpa dele. Vamos embora. De vocês dois. É, Lívia, eu vou fazer as pazes com o Yuri. Sim, a gente já tá de boa, viramos amigos. Não, gente. Não tem clima mais pra isso. Parabéns pra vocês dois. Estragaram a viagem. Vamos entrar no carro. Minha mãe vai levar a gente de volta. Parabéns, Yuri e Antonella, por estragar nossas férias. Eu ainda tentei salvar, mas alguém não quis. Ai, gente, juro. Eu ainda não tô acreditando que você fez a sua mãe pagar aquele resort caro, 5 dias, e a gente não aproveitou nenhum dia direito. Pois é, Lívia. Tá que eu tava brigando com a Antonella, mas também não era pra tanto. É, Lívia. Não precisava de você ter feito tudo isso. Quem estragou nossas férias foram vocês dois. Lívia, foi mal. É que você tava me deixando de lado pra poder ficar passando tempo com a Antonella. E eu queria ficar junto de você. Eu também. Eu queria que você...
de um dia só de irmãs. Mas você chamou o Yuri? Gente, pelo amor de Deus, né? Vocês dois têm que parar com esse ciúminho bobo da Lívia. Não tem como ela escolher um de vocês. Você é irmã dela e Yuri é namorado. É, Lívia, me fala o que eu tenho que fazer pra você perdoar eu e Antonella. É, Lívia, a gente faz qualquer coisa. Ah, nossa, que lindo. Agora que a gente já foi embora, vocês querem se resolver, né? Eu só queria que vocês se dessem bem. É tão difícil assim. Vocês dois não podem ser amigos, não? Sério, que coisa chata. Os dois estão sendo muito infantis. Tá, Lívia, eu sei que a gente exagerou. É, eu não queria ter brigado com ela, mas eu senti muitos ciúmes, porque você só ficava com ela. E eu também não gostei muito desse negócio de meia hora. É, Lívia, mas a gente promete que nunca mais vai fazer isso, tá? A gente promete. Vocês prometem? Sim, isso nunca mais vai acontecer. Eu e a Antonella vamos entender que eu sou namorado, ela é irmã e cada um tem um espaço na sua vida. É, sim, não é porque você passa tempo com o Yuri que você deixa de gostar de mim ou gosta mais, menos. É, pode deixar que a gente não vai fazer mais isso, a gente promete. Tá bom, então. Os dois estão de bem? Sim. Olha, eu não queria cortar o clima não, mas eu acho que vocês deveriam ter tido essa conversa lá no resort, né? Antes da gente perder os 5 dias de viagem. Valeu, hein, Isadora? Só tô falando. Já sei, gente. As férias não acabaram ainda. E se a gente voltar de novo? Voltar? Como assim? É, minha mãe já pagou os dias. E a gente pega um Uber e volta. Tá falando sério? Será que tem como? Claro, a reserva tá feita ainda. Verdade, então a gente divide o táxi, cada um paga um pouquinho e a gente volta. Mas e aí, vocês dois topam? Mas sem briga dessa vez. Ah, minha filha, mas eles não vão brigar não, eles não são dois. Se eles brigarem, eles vão ver o que vai acontecer com eles. Tá bom, vamos voltar pra terminar de aproveitar as férias. Mas sem briga, hein? Pelo amor de Deus. Relaxa, sem brigas. Tem briga pra todo mundo. Mas, então vamos, gente. Bora! Galera, esse foi um especial de Filha da Minha Professora. E se vocês querem mais episódios, deixem o like. Se inscrevam no canal. E ativem o sininho das notificações. Ah, e segue a gente no Instagram, @popteam.tv. Lá a gente sempre posta novidade em primeira mão. Então já segue lá. E lembrando, se vocês gostaram da Aldeia das Águas, que foi o parque aquático que a gente gravou hoje, a gente vai deixar aqui na descrição mais informações sobre ele. E até o próximo vídeo. Tchau!